Oi, gente! Bem-vindos para o vídeo aqui no meu canal. Hoje estamos aqui para fazer um tour pela nossa antiga casa. Comprometido, né? A gente pergunta para vocês se vocês queriam e é óbvio que vocês falaram o quê? Sim! Então, bora pro vídeo. Gente, agora a gente vai começar aqui tudo do começo, né? Do portão da casa, né? Portão. Gente, aqui é o portão. Aqui você não vai mostrar. E você não vai mostrar aqui embaixo, tem umas tranqueiradas, né? É. Pra quem viu o shorts aí que a Brisa postou. Bom, gente, aqui do lado é a garagem, né? Que tem umas tralhas aqui do lado. Mas tá tudo bem, tá? É. E aqui é a entrada da nossa casa. Antiga casa, né? Que agora a gente vai se mudar já já. Bom, abrindo o portão, né? A gente já dá de bem velho, gente. Olha aqui. Meu Deus. De cara a gente já entra com uma escadinha, né? A gente tem uns lixeirados aqui, que hoje é o caminho do lixo. Mas, gente, vamos. Temos um pé de café, né? Era nosso, mas agora não é mais. E um aqui de pitanga, né? Que a gente nem chegou. E a babosa que minha avó vai levar pra outra casa. Ela vai plantar. E é isso, bora lá. Bom, gente, aqui é a entradinha, né? É, aqui é a sala. Mas nós vamos começar primeiro mostrando o quintal até lá embaixo. Aqui tem essa arinha, né? Onde a gente lavava roupa, gravava muitos vídeos aqui. A gente amava ficar aqui. Aqui é nossa. Aqui é onde a gente lava a roupa. Aqui tinha esse negócio aqui, mas a gente nem sabe pra que que é. É, e aqui também, gente. É. A gente, subindo essa escadinha aqui, né? Tem um cômodo ali em cima, né? Que a gente nunca usou. É muito velho aqui. Inclusive, a gente chamava de casinha do medo. Gente, olha. Muito. A gente já usou. Esse aqui é um banheiro que a gente não vai nem abrir pra vocês verem, gente. Tá limpinho, mas é. A casinha de monstros. Ei, mentira. Gente, a gente nunca usou esse cômodo aqui por ser muito velho, então por isso que estamos saindo dessa casa. É. Ali tem um cantinho ali de besteirinhas, é. Coisinhas velhas, né? E é isso. E agora a gente tá aqui descendo a escada, né? Gente, a piscininha da Melissa, que a mamãe deu uma lavadinha pra poder levar, eu não ia levar, né? É. Vamos começar lá da sala agora os cômodos da casa, sim, né? Aqui essa escadinha. Tem duas escadinhas aqui. Vamos começar lá do quarto primeiro. Bom, gente, aqui é a famosa varandinha, né? Onde a gente gravava os vídeos, né? Né, aqui. E é isso. Gente, pra quem não sabe, a gente mora com a... É, a minha tia, Luana, e meu tio, que eles ficam... Geralmente eles dormem... Eles estavam na sala. Uma das causas pra gente estar se mudando dessa casa, né? Sim. Bom, família. Aqui é o quarto da vovó. Era o quarto da vovó, que tá tudo bagunçado porque a gente tá de mudança, né, gente? Sim. Então tá tudo organizadinho assim, mais ou menos, né? Porque ela vai chegar do serviço e vai arrumar ainda. Aqui era o quarto dela. Gente, onde a maioria dos vídeos a Melissa já gravava aqui, né, gente? O meu primeiro vídeo, pra quem não sabe, ó, vai tá aqui em cima aqui o vídeo, se vocês quiserem ver. Aperta aí no link. E bora pra sala. A sala também está cheia de coisas, né? Porque o tio e a tia da Melissa, eles estão aqui, estavam aqui na sala, então tem as coisinhas dele. Olha as coisinhas da com essas coisinhas da bebezinha da Luana, né? Da minha priminha. Da priminha Helena, que vai nascer. Vocês vão ver ela no vídeo. Sim. Bom, aqui tem essa portinha que fechava na sala, né? Diretamente com essa daqui também. Gente, ali tem um pouquinho de comida, mas, tipo, não tá pela metade. Sim. Aqui é um banheiro que tá totalmente sujo, gente. Por isso que a gente nunca gravou pra vocês. Porque não tinha condições de mostrar essa casa horrorosa, né? Então... E a cozinha, que é a parte mais feia que a gente... A cozinha também, que a gente gravava muito vídeos aqui nesse armário. Nesse armário aqui, ó. Tá tudo cheio de bagunça porque a gente tá de mudança, né? Bom, aqui é a cozinha, mas ali tá o fogão. Nada, gente. Então, olha só, gente, o estado da casa. Só a geladeira que é novinha. Gente, menos isso daqui tá. Não abre, não. Não abre. Então é isso. Ali é a entrada do nosso quarto. Aqui é a entrada do quarto, gente, né? Sim. Aqui a nossa cama ainda não tá desmontada, né? Aqui tá cômoda. Que logo, logo vai ser transferida por um guarda-roupa, né? Aqui tá nossa televisão, ali tá... Aqui, gente, tá uma bagunça. Tá tudo vazio, gente, tudo. As coisas estão todas ali nas malas. Gente, olha, deixa eu falar. Deixa eu tirar aqui, gente, que é muito desnecessário pra vocês. É, então, essas
roupas aqui, é, a gente ainda vai tomar um banho pra ir pra casa toda bonitinha, né? É. E, gente, minha mãe sempre fala, Melissa, agora nessa nova casa não coloca o pé na parede, porque suja. É, gente, porque olha essa parede. Ela está totalmente suja, olha. Aqui é o lugar. Porque a dona Melissa gosta de colocar os pezinhos, né? Gente, essa parte aqui, ó, que eu tô colocando meu pé, foi a cama. Não foi, né? Ah, o pé dela. E essa casa, gente, ela é muito velha, olha só. Vocês acham que meu pé é assim? Não. Bom, tá tudo organizadinho, gente. Ó, hoje é segunda-feira. É, vamos estar se mudando 7 horas da noite. Se a gente conseguir gravar um pouquinho, né, da mudança pra vocês, a gente vai gravar. Eu também tenho uma notícia pra vocês. Ó, eu vou ganhar uma penteadeira da minha tia. Eu não sei se elas vão buscar hoje. Porque... Se der pra buscar hoje, a gente vai. É, a gente vai mostrar no vídeo novo da casa nova, né? Bom, gente, tá tudo uma bagunça assim porque acabamos de falar, né? Estamos se mudando e é isso. Hoje é segunda-feira, 7 horas da noite o caminhão da mudança vai chegar, porque aí vai chegar a avó da Melissa, né? Que ela mora com a gente, né? Como eu já falei pra vocês. Eu amo quando a avó mora aqui, porque faz muito tempo. Gente, a casa é muito grande, muito grande. Tem 3 quartos, tem uma cozinha, tem uma sala enorme. Gente, tá querendo se mostrar, olha isso. Tem duas salas que uma aqui, uma vai ser o meu quarto. Gente, ó. Tem duas salas, uma vai ser o meu quarto. Sim, gente, lá na casa nova tem uma salinha pequenininha, né, filha? É. E é onde você vai fazer, onde a gente vai tentar fazer um quartinho pra ela, porque ela quer ficar lá. Né? Vai ficar só a caminha dela e a penteadeira que a tia dela vai dar pra ela, né? Que ela não tá usando mais. A gente vai ver se a gente vai buscar hoje ainda, se vai dar tempo, né? Porque ela deu uma saidinha pra ir no postinho e eu vou ter que fazer a Lulu dormir, né? Porque o papai tá meio com o braço ruim. Porque senão vai poder ir. Vamos lá buscar, mostrar o papai. Não, ele tá dodói. Ah, tá dodói. Esqueceu? E é isso, gente. Essa aqui é a tour da casa. Essa foi a nossa casita. Então, gente, esse foi o tour da casa antiga, que estamos despedindo hoje, né? E agora, daqui a pouco a gente vai gravar os últimos shorts nessa casa, né? Pra ficar de lembrança, pra gente lembrar daqui a anos, né? Mais pra frente, que a gente morou nessa casa, onde foi tudo, começou, né? Não mostramos, nunca fizemos o tour dela pra vocês, né? Porque vocês viram o estado da casa, então não tinha condição de mostrar. Até porque tem muitas pessoas que ficam aqui no vídeo falando, ah, mas a casa é velha, não sei o quê. Então, pra evitar esse tipo de comentário, a gente nunca mostrou a casa, né? Mas, hoje a gente vai estar se mudando pra casa nova. Amanhã, se der tudo certo, na parte da tarde, eu farei o vídeo, né? Assim que a gente conseguir montar umas coisinhas. A gente... É, faz o tour da casa pra vocês. Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no meu canal. Beijos e até o próximo vídeo na nova casa. E o próximo vídeo vai ser na nova casa. E não perca o tour, hein? Sim, não perca. Tchau.